No vídeo de hoje, vamos falar sobre embargos de declaração. O recurso de embargos de declaração é destinado a corrigir, aperfeiçoar a decisão recorrida, suprindo a omissão, integrando ou aclarando a decisão recorrida. Justifica a existência desse recurso a necessidade da decisão judicial ser clara, precisa e coerente. No âmbito do processo penal, está previsto no artigo 382 do CPP, e esse recurso deve ser interposto no prazo de 2 dias. Tem cabimento diante de sentença, decisões interlocutórias e decisões colegiadas, de acordo. Não se entende cabível, pelo menos de acordo com o entendimento majoritário da doutrina, os embargos de declaração contra despachos de mero expediente, tendo em vista o caráter decisório da espécie de ato jurisdicional contra o qual o recurso deve ser interposto. As hipóteses de cabimento dos embargos de declaração são ambiguidade, obscuridade e contradição. Na contradição, deve ser uma contradição interna da sentença, ou seja, ela é contraditória com ela mesma e não com relação a algum fundamento contrariando o entendimento da parte. A mera contrariedade de entendimento jurídico exposto na sentença, sustentando uma das partes, não justifica a interposição do recurso de embargos de declaração. Isso é mérito. O prazo de interposição é de 2 dias, salvo no âmbito dos juizados especiais, cujo prazo de interposição será aí de 5 dias. No âmbito do Supremo Tribunal Federal, de acordo com seu regimento interno, que tem status de lei ordinária, o prazo dos embargos de declaração também será de 5 dias. Devem ser interpostos por escrito e não por termo e já acompanhado das respectivas razões. Quanto aos juizados especiais, que já dissemos que o prazo é de 5 dias, podem ser interpostos pela via oral, reduzindo-se a termo a interposição. Se os embargos de declaração tiverem potencial efeito infringente, ou seja, de modificar substancialmente o entendimento da decisão recorrida e não apenas aclará-la ou corrigi-la, nesse caso, o recorrido deve ser intimado para apresentar contrarrazões na forma do disposto no artigo 1023, parágrafo 2º do Código de Processo Civil. Uma regra que tem aplicação subsidiária dentro do processo penal. Para finalizar, com relação aos seus efeitos, os embargos de declaração interrompem o prazo de outros recursos, isto é, zeram o prazo, uma vez que, diante da omissão do Código de Processo Penal a respeito, aplica-se analogicamente o artigo 1026 do Código de Processo Civil. E aí, gostou? Então se inscreva, deixe o seu like, assina o sininho e compartilha, pois no próximo episódio fecharemos essa série sobre recursos, falando sobre o recurso em sentido estrito.